A manipulação é uma arte que poucos conseguem dominar de maneira tão eficaz quanto Pablo Marçal. Ele não é apenas um nome em ascensão no cenário do desenvolvimento pessoal e da motivação, é um verdadeiro estrategista que utiliza as 49 leis do poder como um conjunto de ferramentas que o capacitam a influenciar e guiar os outros. Essas leis, inspiradas por ensinamentos de pensadores como Robert Greene, são um compêndio de táticas que, quando aplicadas corretamente, podem transformar um simples discurso em uma poderosa arma de persuasão. Como Pablo Marçal manipula os outros com as 49 leis do poder, Marçal entende que a manipulação não é apenas sobre controle, mas sim sobre a compreensão profunda das dinâmicas humanas. Cada uma das leis que ele apresenta está fundamentada em princípios psicológicos que exploram as fraquezas e os desejos das pessoas. Por exemplo, a Lei 1 destaca a importância de nunca ofuscar o mestre, sugerindo que, ao reconhecer a superioridade de alguém, você pode criar laços mais fortes e conquistar a confiança necessária para influenciar. Essa abordagem permite que ele estabeleça uma conexão emocional, vital para qualquer tipo de manipulação eficaz. Outra lei relevante é a Lei 3, que enfatiza a necessidade de ocultar suas intenções. Marçal, ao aplicar essa estratégia, cria um ambiente de incerteza que leva os outros a agirem em seu favor, frequentemente sem que percebam. Essa técnica é um exemplo claro de como a dissimulação pode ser uma ferramenta poderosa nas interações humanas. Ao manter seus verdadeiros objetivos velados, ele consegue moldar as percepções e as reações das pessoas ao seu redor, o que, por sua vez, lhe confere uma vantagem estratégica. O carisma é uma qualidade que Pablo Marçal utiliza como uma de suas principais armas. Ele sabe que a manipulação emocional pode ser mais eficaz do que qualquer tática física. As 49 leis do poder não se limitam a estratégias frias, elas também envolvem a capacidade de conectar-se emocionalmente com os outros. Marçal é um mestre em criar narrativas envolventes que fazem as pessoas se sentirem ouvidas e valorizadas. Essa habilidade de ressoar emocionalmente com seu público permite que ele os guie sutilmente em direção a seus próprios objetivos. Um exemplo prático dessa manipulação emocional pode ser observado em suas palestras. Marçal não apenas transmite informações, ele cria uma experiência. Ele utiliza histórias pessoais e metáforas que tocam o coração das pessoas, fazendo com que elas se identifiquem com suas lutas e triunfos. Essa conexão emocional é um dos principais pilares de sua influência. Quando as pessoas se sentem compreendidas e inspiradas, elas estão mais propensas a seguir sua liderança e abraçar suas ideias, muitas vezes sem questionar. Embora a manipulação através das 49 leis do poder possa ser uma ferramenta eficaz, é crucial considerar as implicações éticas desse comportamento. Pablo Marçal, ao empregar essas técnicas, deve equilibrar sua busca por influência com uma responsabilidade moral. A linha entre manipulação e liderança pode ser tênue, e o uso indevido dessas leis pode levar a consequências negativas, tanto para o manipulador quanto para aqueles que são manipulados. A manipulação, quando utilizada de maneira irresponsável, pode resultar em desconfiança e ressentimento. Se as pessoas descobrirem que foram enganadas ou usadas como peças em um jogo, a reputação do manipulador pode ser permanentemente danificada. Portanto, é essencial que Marçal e outros que utilizam essas leis façam uma autoavaliação constante de suas intenções e métodos. O verdadeiro poder reside não só na capacidade de influenciar, mas também na habilidade de construir relacionamentos autênticos e duradouros. Pablo Marçal representa uma nova geração de influenciadores que compreendem as complexidades da interação humana. As 49 leis do poder são mais do que um mero manual de manipulação, elas são um estudo aprofundado do comportamento humano. Ao aplicar essas leis, Marçal não apenas se coloca em uma posição de influência, mas também desafia outros a refletirem sobre suas próprias práticas de liderança e persuasão. O legado que ele deixa é um convite para que todos nós consideremos como nossas ações e intenções moldam o mundo ao nosso redor. E, ao final do dia, o verdadeiro poder pode estar não apenas em manipular, mas em inspirar e elevar os outros. Continuando nossa exploração sobre o impacto de Pablo Marçal e suas interpretações das 49 leis do poder, é fundamental aprofundar nos mecanismos e na estrutura que sustentam suas técnicas de manipulação.
Marçal não apenas aplica essas leis de forma mecânica, mas as entrelaça com sua própria filosofia e vivências, criando um conjunto único de estratégias que ressoam profundamente com seu público. A compreensão dessas dinâmicas não apenas revela o que está por trás de seu sucesso, mas também oferece lições valiosas sobre a influência e o poder nas relações humanas. Um dos elementos mais cruciais da manipulação de Marçal é sua habilidade com as palavras. Ele entende que a linguagem tem um poder quase mágico, palavras bem escolhidas podem acender emoções, gerar confiança e até mesmo mudar comportamentos. Essa habilidade é uma extensão das leis do poder, especialmente naquelas que se referem à importância da comunicação estratégica. A Lei 5, por exemplo, fala sobre a necessidade de ser um mestre na arte da comunicação, algo que Marçal exemplifica perfeitamente. Marçal utiliza uma retórica rica e envolvente que captura a atenção de seus ouvintes. Ele sabe que a forma como se comunica pode determinar o sucesso de sua manipulação. Por meio de metáforas, analogias e histórias inspiradoras, ele não apenas transmite informações, mas também cria uma narrativa que faz com que as pessoas se sintam parte de algo maior. Essa abordagem não só aumenta o impacto de sua mensagem, mas também solidifica sua posição como uma figura de autoridade e carisma. Outro aspecto vital da manipulação de Marçal é a construção de uma rede de influência. Ele não opera isoladamente, ao contrário, ele se cerca de pessoas que compartilham de sua visão e que podem amplificar sua mensagem. As 49 leis do poder enfatizam a importância das alianças estratégicas, e Marçal aplica isso ao cultivar relacionamentos com outros influenciadores, líderes e até mesmo seus seguidores. Essa rede não é apenas uma coleção de contatos, mas uma verdadeira comunidade interconectada. Marçal entende que cada interação é uma oportunidade de fortalecer sua influência e expandir seu alcance. Quando ele se conecta a outras pessoas, não está apenas buscando expandir sua própria visibilidade, mas também criando um ecossistema onde a troca de ideias e a colaboração são incentivadas. Esse tipo de estratégia cria um efeito multiplicador, onde a força de sua mensagem é amplificada por aqueles ao seu redor. Enquanto a manipulação é frequentemente vista sob uma luz negativa, Marçal traz à tona a ideia de que pode haver um equilíbrio entre manipulação e autenticidade. Isso leva à questão fundamental: até que ponto é aceitável usar técnicas manipulativas, e quando isso se torna antiético? A resposta pode variar, mas Marçal argumenta que a intenção por trás da manipulação é o que realmente importa. Se o objetivo é inspirar e empoderar os outros, então as técnicas utilizadas podem ser justificáveis. Porém, é essencial que essa linha não seja cruzada. A transparência e a honestidade devem estar no cerne de qualquer interação. Marçal enfatiza que, embora as 49 leis do poder ofereçam um arsenal de táticas, o verdadeiro impacto vem de um lugar de autenticidade. Quando as pessoas percebem que estão sendo manipuladas apenas para atender aos interesses de alguém, a confiança é quebrada, e isso pode ter consequências duradouras. Portanto, a responsabilidade ética é um componente crítico que todo manipulador deve considerar ao aplicar essas leis. Pablo Marçal não é apenas um manipulador habilidoso, ele é um reflexo das complexidades da natureza humana e das dinâmicas de poder que permeiam nossas interações diárias. As 49 leis do poder são um testemunho da capacidade que todos temos de influenciar e ser influenciados. Ao compreender essas leis e as formas como Marçal as aplica, podemos não apenas nos tornar mais conscientes de nossas próprias ações, mas também desenvolver uma melhor compreensão das motivações, comportamentos dos outros. A manipulação, quando realizada com intenção e ética, pode ser uma ferramenta poderosa para o crescimento pessoal e comunitário. Marçal nos convida a refletir sobre o que significa realmente ter poder e como podemos usá-lo para impactar positivamente as vidas das pessoas ao nosso redor. Em última análise, o legado de Pablo Marçal vai além de suas manipulações, ele nos desafia a ser líderes mais eficazes, mais autênticos e mais humanos em nossas interações. Para algum de vocês, seguidores do canal, que tem interesse de fazer algumas compras online, nós temos 4 lojas parceiras, uma delas se chama Magalu Jorge Rafaela, loja americana, também. Mercado Livre, Amazon, link logo abaixo, da descrição, boas compras. Técnicas de Pablo Marçal para construir sua rede de influência. Pablo Marçal,
uma figura proeminente no mundo do desenvolvimento pessoal e da motivação, não se destaca apenas por suas habilidades de manipulação, mas também por sua capacidade de construir uma rede de influência robusta e dinâmica. Essas técnicas são fundamentais para seu sucesso e podem servir como um guia para aqueles que buscam aumentar sua própria influência. Vamos explorar algumas das abordagens específicas que ele utiliza para cultivar relacionamentos significativos e duradouros. Uma das principais técnicas que Marçal utiliza é a autenticidade. Ele se esforça para ser genuíno em suas interações, o que lhe permite estabelecer conexões mais profundas com as pessoas. Ao compartilhar experiências pessoais e vulnerabilidades, ele cria um espaço seguro onde as outras pessoas se sentem à vontade para abrir-se também. Essa troca de vulnerabilidades é um catalisador poderoso para construir confiança e respeito mútuo. Por exemplo, em suas palestras e eventos, Marçal frequentemente compartilha histórias de sua própria jornada, incluindo suas lutas e triunfos. Essa abordagem não só ressoa com seu público, mas também os faz sentir que ele é uma pessoa real, não apenas um orador ou uma marca. Essa autenticidade é um dos pilares que sustentam sua rede de influência, pois as pessoas tendem a se conectar mais facilmente com alguém que percebem como verdadeiro e acessível. Marçal também se destaca na construção de relacionamentos estratégicos. Ele não se limita a interagir com indivíduos que já estão em sua esfera de influência, ele ativamente busca conexões com pessoas que podem complementar ou expandir sua mensagem. Isso inclui outros influenciadores, líderes de pensamento e profissionais de diversas áreas. Essa estratégia de networking é baseada na premissa de que a força de uma rede é muitas vezes determinada pela diversidade de suas conexões. Ao se cercar de pessoas com diferentes habilidades e conhecimentos, Marçal enriquece seu próprio entendimento e aumenta seu alcance. Essa abordagem é um exemplo claro da Lei 18 das 49 Leis do Poder, que sugere que a força reside na capacidade de se unir a outros para criar um impacto maior. Outra técnica essencial que Marçal utiliza é o compartilhamento de valor. Ele entende que, para construir uma rede sólida, é crucial oferecer algo em troca. Isso pode incluir insights valiosos, conselhos práticos ou até mesmo oportunidades de colaboração. Ao compartilhar conhecimento e recursos, Marçal se posiciona como um ativo valioso para aqueles ao seu redor. Essa mentalidade de dar antes de receber não apenas solidifica suas conexões, mas também cria um ciclo de reciprocidade. Quando as pessoas sentem que estão recebendo valor genuíno, elas se tornam mais propensas a retribuir, seja por meio de apoio, promoção ou colaboração futura. Marçal exemplifica isso ao frequentemente oferecer conteúdo gratuito, como workshops e palestras, que ajudam a construir sua reputação como um líder de pensamento respeitado. A presença online é uma das técnicas mais poderosas que Marçal utiliza para expandir sua rede de influência. Ele compreende a importância do branding pessoal e investe tempo em construir uma imagem coesa e atraente nas redes sociais. Isso inclui a criação de conteúdo relevante que ressoe com seu público-alvo, bem como a interação regular com seus seguidores. Ao manter uma presença ativa nas plataformas digitais, Marçal não apenas alcança um público maior, mas também cria uma comunidade em torno de sua marca. Ele utiliza ferramentas como vídeos, podcasts e postagens persuasivas para engajar e educar sua audiência, consolidando seu papel como uma referência em seu campo. Essa estratégia não só aumenta sua visibilidade, mas também atrai novas conexões que podem se tornar parte de sua rede. Finalmente, Marçal é conhecido por sua participação ativa em eventos e conferências relevantes. Ele acredita que a interação face a face é fundamental para fortalecer relacionamentos e construir novas conexões. Ao participar de eventos do setor, ele não apenas expande sua rede, mas também se posiciona como um líder na comunidade. Esses encontros oferecem oportunidades valiosas para interagir com outros influenciadores, trocar ideias e explorar colaborações potenciais. Marçal utiliza essas experiências para se conectar com sua audiência de maneira mais pessoal, aproveitando o poder do contato humano para solidificar sua influência. As técnicas que Pablo Marçal utiliza para construir sua rede de influência são uma combinação de autenticidade, estratégia e valor. Ao aplicar esses princípios, ele não apenas se estabelece como uma figura influente, mas também inspira outros a fazer o mesmo.
A construção de uma rede de influência não é uma tarefa fácil, mas com as abordagens certas, qualquer pessoa pode cultivar relacionamentos significativos que contribuam para seu crescimento pessoal e profissional. As lições extraídas da prática de Marçal são um lembrete de que, no final das contas, o verdadeiro poder reside nas conexões que fazemos e na maneira como impactamos a vida dos outros. Estratégias eficazes para cultivar relacionamentos estratégicos. Cultivar relacionamentos estratégicos é uma habilidade essencial no mundo dos negócios e do desenvolvimento pessoal. Esses relacionamentos podem abrir portas, criar oportunidades e, em última análise, fortalecer sua posição em qualquer setor. Vamos explorar algumas estratégias eficazes que podem ajudar na construção e manutenção de conexões significativas e produtivas. Uma das estratégias mais poderosas para cultivar relacionamentos é o networking autêntico. Isso significa ir além da simples troca de cartões de visita ou conexões superficiais. Para realmente construir relacionamentos, é crucial ser genuíno em suas interações. Isso envolve ouvir atentamente, fazer perguntas significativas e expressar interesse real na vida e nos objetivos da outra pessoa. Participar de eventos de networking, conferências e seminários pode ser uma ótima oportunidade para conhecer pessoas novas. No entanto, o verdadeiro valor vem de seguir essas interações com um toque pessoal. Após um evento, envie uma mensagem ou e-mail agradecendo pela conversa e mencionando um ponto específico que foi discutido. Esse tipo de atenção demonstrada ajuda a solidificar a conexão e mostra que você realmente se importa. Outra estratégia eficaz é o compartilhamento de conhecimento e recursos. Estabelecer-se como um recurso valioso para aqueles ao seu redor não apenas reforça sua posição como um influenciador, mas também cria um ambiente de reciprocidade. Quando você compartilha informações úteis, insights ou até mesmo oportunidades de colaboração, está investindo no relacionamento. Por exemplo, se você participa de uma discussão sobre um tópico específico e possui um artigo ou um estudo que complementa a conversa, compartilhar isso pode ser uma excelente maneira de fortalecer a relação. Além disso, estar disposto a ajudar os outros em suas necessidades cria um ciclo positivo de apoio mútuo. Isso não apenas solidifica a conexão, mas também aumenta a probabilidade de que a outra pessoa esteja disposta a retribuir no futuro. Cultivar relacionamentos estratégicos também requer um foco em interesses comuns. Identificar áreas onde você e a outra pessoa compartilham paixões ou objetivos semelhantes pode ser um grande impulso para a conexão. Isso pode incluir interesses profissionais, hobbies, causas sociais ou até mesmo experiências de vida. Participar de grupos ou associações relacionadas a esses interesses comuns pode facilitar a formação de laços mais fortes. Quando você se junta a uma comunidade onde as pessoas têm interesses semelhantes, a conversa flui naturalmente e as conexões se tornam mais significativas. Essa abordagem não só enriquece o relacionamento, mas também ajuda a construir uma rede mais coesa. A manutenção regular do contato é fundamental para garantir que os relacionamentos estratégicos não se esfriem com o tempo. É fácil se deixar levar pela rotina e esquecer de acompanhar as pessoas com quem você se conectou. Para evitar isso, estabeleça um cronograma de follow-ups. Isso pode incluir enviar mensagens ocasionais, compartilhar artigos relevantes ou apenas checar como a pessoa está. Utilizar ferramentas de gerenciamento de contatos pode ser útil nesse aspecto. Aplicativos e plataformas que permitem agendar lembretes para se conectar com contatos específicos podem garantir que você não perca oportunidades de manter relacionamentos vivos. Mesmo uma simples mensagem de controle pode fortalecer a conexão e mostrar que você se importa. Por fim, envolver-se em projetos colaborativos é uma maneira eficaz de cultivar relacionamentos estratégicos. Trabalhar em conjunto em um projeto ou iniciativa não só permite que você conheça melhor a outra pessoa, mas também cria um senso de camaradagem e propósito compartilhado. Isso gera um espaço onde as habilidades e talentos de cada um podem brilhar, promovendo um ambiente de aprendizado mútuo. Essas colaborações podem ocorrer em várias formas, desde projetos de trabalho até iniciativas comunitárias. Independentemente do formato, o importante é que ambas as partes se sintam valorizadas e que suas contribuições sejam reconhecidas. Essa experiência compartilhada solidifica a relação e pode levar a futuras colaborações.
Cultivar relacionamentos estratégicos é um investimento que vale a pena em qualquer área da vida. Ao adotar essas estratégias, você não apenas ampliará sua rede de contatos, mas também construirá conexões significativas que poderão oferecer suporte e oportunidades ao longo de sua jornada. O verdadeiro poder dos relacionamentos reside na capacidade de colaborar, apoiar e crescer juntos, criando um impacto duradouro tanto em sua vida quanto nas vidas das pessoas ao seu redor. Ferramentas úteis para gerenciar contatos e manter relacionamentos ativos. Gerenciar contatos e manter relacionamentos ativos é uma parte crucial do sucesso em qualquer área, seja nos negócios, no networking ou na vida pessoal. Com a tecnologia disponível hoje, existem várias ferramentas que podem facilitar esse processo, permitindo que você organize suas conexões e maximize o potencial de cada relacionamento. Vamos explorar algumas das ferramentas mais eficazes para ajudá-lo a gerenciar seus contatos de maneira eficiente. Os aplicativos de gerenciamento de contatos são essenciais para manter suas conexões organizadas. Ferramentas como o HubSpot CRM e o Zoho CRM oferecem uma plataforma robusta para armazenar informações sobre seus contatos, incluindo detalhes de contato, histórico de interações e notas pessoais. Esses aplicativos permitem que você categorize seus contatos de acordo com diferentes critérios, como o grau de importância ou interesses comuns. Além disso, muitos desses CRM oferecem funcionalidades adicionais, como lembretes de follow-up e integração com e-mails e calendários. Isso significa que você pode manter um registro das suas interações e ser lembrado de quando é o momento certo para entrar em contato novamente, garantindo que nenhum relacionamento importante seja negligenciado. A automação de e-mail é outra maneira eficaz de manter seus relacionamentos ativos sem sobrecarregar sua agenda. Ferramentas como o MailChimp ou o ActiveCampaign permitem que você envie e-mails personalizados para grupos de contatos. Isso pode incluir newsletters, atualizações sobre eventos ou até mesmo mensagens de agradecimento. Ao segmentar sua lista de contatos, você pode garantir que as mensagens sejam relevantes para cada grupo, aumentando a probabilidade de engajamento. A automação também permite que você agende e-mails para serem enviados em horários estratégicos, o que pode ser especialmente útil em campanhas de follow-up. Essa abordagem não só mantém seus contatos informados, mas também demonstra seu comprometimento em manter a relação ativa. As redes sociais têm se tornado ferramentas poderosas para gerenciar e cultivar relacionamentos. Plataformas como o LinkedIn são ideais para profissionais que desejam se conectar e interagir com colegas, clientes e influenciadores do setor. Manter um perfil atualizado e engajar-se com o conteúdo dos seus contatos pode ajudar a manter sua presença na mente deles. Além disso, grupos e comunidades dentro dessas plataformas oferecem oportunidades para interações mais profundas. Participar de discussões, comentar em postagens e compartilhar conteúdo relevante são formas eficazes de se manter conectado e ativo na sua rede. Essa interação não apenas fortalece os relacionamentos existentes, mas também pode levar a novas conexões valiosas. Utilizar calendários e ferramentas de agendamento é uma estratégia essencial para garantir que você se lembre de interagir com seus contatos. Aplicativos como o Google Calendar ou Calendly permitem que você configure lembretes para seguir com contatos específicos, além de agendar reuniões de forma conveniente. Esses lembretes podem ser programados com antecedência, garantindo que você nunca perca uma oportunidade de conectar-se. O Calendly, em particular, facilita a marcação de reuniões, permitindo que seus contatos escolham horários disponíveis em sua agenda. Isso elimina a troca incessante de e-mails para encontrar um horário que funcione para ambas as partes, tornando o processo mais eficiente e agradável. Por fim, ferramentas de anotações e organização, como o Evernote ou o Notion, são extremamente úteis para manter informações detalhadas sobre seus contatos. Você pode criar notas específicas para cada pessoa, registrando informações importantes, como interesses, datas de aniversários ou detalhes sobre conversas anteriores. Essas informações podem ser cruciais para personalizar suas interações e mostrar que você se importa. Ao revisar suas notas antes de entrar em contato, você pode adaptar sua abordagem e relembrar-se de pontos relevantes que podem ajudar a fortalecer a relação.
Gerenciar contatos e manter relacionamentos ativos não é apenas uma questão de utilizar ferramentas, mas de cultivar uma mentalidade de conexão genuína. Ao implementar essas ferramentas, você pode facilitar o processo de manter suas relações, garantindo que cada contato se sinta valorizado e reconhecido. Com uma abordagem organizada e estratégica, você estará melhor posicionado para aproveitar as oportunidades que surgem através de suas conexões, criando um impacto positivo em sua vida pessoal e profissional. Melhores práticas para usar ferramentas de gerenciamento de contatos de forma eficaz. A utilização de ferramentas de gerenciamento de contatos é apenas uma parte do processo, a forma como você as utiliza pode fazer toda a diferença na eficácia do seu networking e na manutenção de relacionamentos. Para garantir que você tire o máximo proveito dessas ferramentas, é fundamental adotar algumas melhores práticas que podem potencializar sua eficácia. Vamos explorar essas práticas em detalhes. Um dos aspectos mais cruciais para usar ferramentas de gerenciamento de contatos de forma eficaz é manter os dados atualizados. Isso significa que, sempre que você tiver uma interação significativa com um contato, deve registrar essa informação imediatamente. Isso pode incluir alterações de cargo, novas informações de contato ou detalhes sobre suas preferências e interesses. Adotar uma rotina de revisão mensal ou trimestral dos seus contatos pode ser uma excelente maneira de garantir que suas informações estejam sempre precisas. Além disso, considere a possibilidade de solicitar atualizações diretamente aos seus contatos. Essa prática não apenas ajuda a manter seus dados corretos, mas também demonstra seu interesse em manter a relação viva e atualizada. A personalização é fundamental para construir relacionamentos significativos. Quando você utiliza ferramentas de automação de e-mail ou plataformas de CRM, evite enviar mensagens genéricas. Em vez disso, personalize suas comunicações com detalhes que mostrem que você se lembrou da pessoa e do que ela representa para você. Por exemplo, ao enviar um e-mail, mencione um projeto recente que a pessoa compartilhou ou um evento que você sabe que ela participou. Esse tipo de atenção ao detalhe pode fazer uma grande diferença e aumentar o engajamento. As pessoas estão mais propensas a responder e se envolver quando percebem que suas comunicações são personalizadas e autênticas. Criar um cronograma de follow-ups é fundamental para garantir que você permaneça ativo na vida dos seus contatos. Utilize seu calendário ou ferramenta de gerenciamento para agendar lembretes regulares para seguir com pessoas específicas. Isso pode ser a cada poucos meses ou após eventos significativos. O importante é ser consistente. Não espere que seus contatos entrem em contato primeiro. Tome a iniciativa de enviar uma mensagem ou marcar um café. Essa proatividade não apenas mantém seus relacionamentos frescos, mas também demonstra seu compromisso em manter a conexão. Segmente sua lista de contatos para que você possa enviar comunicações mais relevantes. A maioria das ferramentas de gerenciamento de contatos e automação de e-mail permite que você categorize seus contatos de acordo com interesses, localização geográfica ou nível de relacionamento. Ao segmentar sua lista, você pode adaptar suas mensagens e conteúdos para que sejam mais relevantes para cada grupo. Por exemplo, se você tem contatos que estão interessados em um determinado tópico ou evento, pode enviar informações ou convites que se alinhem com essas preferências. Isso não só aumenta a eficácia da sua comunicação, mas também demonstra que você valoriza o tempo e os interesses dos seus contatos. Finalmente, é essencial monitorar e avaliar os resultados de suas interações e comunicações. Muitas ferramentas de gerenciamento de contatos oferecem análises que permitem que você veja como suas mensagens estão sendo recebidas. Preste atenção a métricas como taxas de abertura de e-mails, respostas e engajamento nas redes sociais. Com base nessas informações, você pode ajustar suas estratégias e abordagens. Se uma determinada abordagem não estiver funcionando, não hesite em experimentar novas maneiras de se conectar. A adaptabilidade é uma habilidade crucial no gerenciamento de relacionamentos, e estar disposto a mudar pode levar a melhores resultados. Adotar essas melhores práticas ao usar ferramentas de gerenciamento de contatos pode transformar a maneira como você se conecta e mantém relacionamentos. A chave é ser proativo, personalizado e organizado.
Com um enfoque estratégico e uma mentalidade de genuíno interesse, você não apenas maximiza o potencial dessas ferramentas, mas também constrói relacionamentos que podem trazer benefícios duradouros, tanto em sua vida pessoal quanto profissional. Ao investir tempo e esforço nessas práticas, você se posiciona para colheitas ricas em oportunidades e colaborações valiosas. Se você achou este conteúdo valioso, deixe seu like, compartilhe suas opiniões nos comentários e inscreva-se no canal para não perder mais vídeos como este. Até a próxima!